projeto SNA em Dia, pelo direito de toda criança e adolescente viver em família. Audiências concentradas protetivas. As audiências concentradas protetivas se constituem na união de esforços interinstitucionais para a reavaliação jurídica e psicossocial da situação de acolhimento de cada criança e adolescente, sem prejuízo do andamento processual regular, permanente, prioritário e outras medidas de reavaliação com a finalidade de abreviar o período de acolhimento. As audiências concentradas protetivas devem ser realizadas em cada semestre, planejadas com antecedência e, sempre que possível, ocorrer nas dependências dos serviços de acolhimento. De acordo com cada caso, podem participar das audiências concentradas representantes das instituições do Sistema de Garantia de Direitos, apontadas como importantes para promover, prioritariamente, o retorno do adolescente ou da criança à sua família de origem ou a sua colocação em uma nova família, conforme estabelece o artigo 19 do Estatuto da Criança e do Adolescente. As deliberações da autoridade judiciária realizadas durante as audiências concentradas devem ser incluídas imediatamente no Sistema Nacional de Adoção e Acolhimento. Mas, atenção! As audiências concentradas protetivas não são a única estratégia de reavaliar a situação de acolhimento de cada criança e adolescente, já que a reavaliação deve ocorrer, no máximo, a cada 3 meses. É importante lembrar que as audiências concentradas protetivas estão normatizadas pelo provimento número 118 de 2021 do CNJ, em que consta roteiro para sua realização. Mantenha o SNA em dia. Uma campanha da SEIGE TJPA.